Olá pessoal, aqui é a Cláudia do Lightworkers, Trabalhadores da Luz, e o conteúdo de hoje vai falar sobre tecnologia e alienígenas e uma sigla nova. O que ela representa e o que teremos pela frente? Vamos conferir? Estamos muito próximos de um evento, mas não o que tantos esperam e que grupos ao redor do mundo divulgam, como aquele que será responsável pela nossa ascensão. Os códigos mudam de amarelo para vermelho, de vermelho para amarelo, e tudo continua do mesmo jeito. As pessoas, aos milhares, continuam acreditando em uma crença alienígena criada e inserida dentro da mente de muitos que acham que estão despertos, mas não estão. Na verdade, estão sendo colocados contra o sistema sem perceberem que estão estimulando suas energias negativas ao máximo, levando-os à impaciência, à frustração, raiva, embasados em falsas informações ou meias-verdades, que são mentiras inteiras. Este não é o verdadeiro modo de combater um sistema que age no campo energético e o que acontece em cima reflete embaixo. A nossa realidade reproduz o que é moldado holograficamente, criando um contexto tecnológico que fará a massa adormecida acreditar que tantos conteúdos sobre objetos não identificados, sejam aéreos ou aquáticos, virão à tona para uma completa abertura à humanidade que finalmente conhecerá seus bons amigos. Quando canais da verdadeira luz falam a respeito de algo que é inconveniente, todos notam que há uma onda negativa, e ela pode ser leve, moderada ou muito grande. A resistência surge de onde menos se espera. A vida dos que são responsáveis pela entrega das mensagens reais é virada de cabeça para baixo e tentam apenas nos parar. É isso, apenas tentam nos parar. Não aguentam nossa maneira de viver, nossa confiança na fonte, nossa perseverança, e os ataques tendem a ser mais fortes e mais pessoais. Devemos temer? Claro que não. Operações estão em andamento de forma secreta, projetando enganos que serão divulgados por grupos, pessoas supostamente confiáveis, contatados, os que não aguentam estar em um sistema solar e que querem uma galáxia inteira. Vários eventos já foram testados em nossa história, criados teatralmente para verificar o grau da credibilidade da massa na mídia. E não nos espantamos quando eles planejam, executam e, depois do acontecido, apresentam aquela cara de esfinge. Não temos absolutamente nada a ver com isso. E isso não vem de agora, remonta a décadas. Grupos entram em conflito com outros, colocando humanos contra humanos, membros da mesma espécie, apenas para defender seus projetos de cada lado, enquanto a elite assiste tudo com uma taça de vinho nas mãos. Não estamos mais em posição de apresentarmos não me toques em relação ao despertar e à transição. Conteúdos estão se espalhando, disseminando a maldade, informações que causam medo, pânico, porque este é o plano. Meios de transporte podem desaparecer do nada, e isso já aconteceu. E tudo bem, tudo precisa ser autêntico e treinado nos seus mínimos detalhes com a ajuda em todas as áreas, em todos os campos. Quem ainda não ouviu falar ou não assistiu documentários feitos pelo Dr. Stephen Greer? Os segredos tecnológicos por trás do desacobertamento? Vários estão por aí nas plataformas, disponíveis ainda. Greer acredita que há muitos interesses ainda secretos que poderiam encenar uma invasão do tipo Independence Day, filme antigo, Will Smith, o corajoso soldado americano que socou um alienígena, uau! Daqui para frente, as coisas não vão melhorar. E se você acha que a transição é um passeio pelo parque em uma bicicleta de rodinhas, está bem enganado. A vida de um cidadão foi criada pelo sistema. Os conteúdos que mostramos a vocês recentemente sobre o Rancho Stardust e o Skinwalker, sendo tão bizarros aos humanos, por que responsáveis pela nossa segurança não usam o que possuem para descobrir o que realmente há por lá? Por que descobrir o que não é mais tão secreto?
Desde os anos 40, falsificam animais sendo levados, inúmeras situações que gostaríamos de falar mais a respeito, e assim foram preparando o terreno, arando e plantando a sementinha do medo, que nasceria anos mais tarde. Tudo o que vem dos regressivos tem energia negativa, faz mal, é tóxico, vem cheio de planos que fazem parte de outros planos, em um sorriso aparentemente agradável, e te saúdam com um olá, bom dia, incrivelmente energético. Desde que algumas pessoas começaram a ser relevadas a mim, fiquei atônita, porque, como assim? Fui enganada durante esse tempo todo? Por que usaram aquela pessoa? E aquela outra também? Nossa, e na área profissional, é aquilo mesmo? De repente, a sua mente rodopia tanto que o corpo biológico pode até não aguentar. Houve um dia em que sofri um ataque energético dirigido. Isso significa que não é para ninguém ao redor, é para a pessoa, ninguém mais. É para ela, especificamente. Então era para mim. Os de fora vão achar que é queda de pressão, mal-estar, nervosismo, milhões de coisas, menos algo energético. E você não encontra paramédicos energéticos nos contatos do telefone ou em qualquer esquina. Fica mais difícil quando você se sente impotente, não consegue engolir, é tomado de medo e pânico sem explicação. Mas finalmente o universo sempre envia ajuda. E ele enviou um facho de iluminação. E alguém próximo começou a contornar a situação de forma energética também, sem embates, sem gritarias, apenas com verbalizações. E tudo ficou bem. Minha mãe se foi, é um fato, mas não há mais nada que possamos fazer para mudar isso. Talvez o ataque não tenha dado certo comigo, então tentaram afetar com a perda de uma pessoa. Só que eu sei que ela estava blindada e durante todo o tempo ela não sofreu, porque por dentro ela era uma rocha e deixou esta vida em paz e sem pendências. Quando Von Braun já estava perto da sua partida, e para quem não sabe quem foi Von Braun, ele foi um dos cientistas alemães aceitos pelos americanos para continuar lá seus estudos científicos, após do fim da segunda GG. O nome da operação foi Paperclip. Ele assegurou que em um futuro próximo começariam a falar mais e mais de asteroides chegando perto do nosso planeta, a chegada de extraterrenos salvadores ou não. Enfim, ele já estava ciente da tecnologia reversa, da transdimensionalidade, do que podem afetar fortemente uma consciência humana. O Dr. Greer afirma que tudo pode parecer muito real. Finalizando este conteúdo, que terá continuidade, Paul Hellyer, ex-ministro da Defesa do Canadá, declarou: "A agenda de hoje é maior em tamanho e poder do que qualquer outra antes. Não tenho dúvidas. Eles só querem que sobre a elite." Inserir background. Muitas dessas tecnologias que estão sendo usadas vieram da mente incrível de Tesla e foram roubadas, foram suprimidas, mas funcionam. Então nós temos dois grupos, uns tentando apavorar as massas e outros querem convencê-las de que tudo está bem. Por que a expansão da consciência é tão importante? Porque ela é um processo que não pode parar. Ela continua se expandindo mais e mais e continuará se expandindo até a ascensão. Então, eles nos contarão como tais seres tão bonzinhos nos ajudaram durante todo esse tempo como humanidade, que precisamos ter uma boa relação de amizade com eles e até batizarão o primeiro lá no Vaticano. Será que o ser vai aceitar? Não importa a cor do alerta que está sendo dado por aí. A sua conexão com a fonte, com o seu eu superior, é a sua maior bússola. Sua mente não pode ser mais comandada por eles. Vamos voltar para casa, mas do jeito e no tempo certos. Você concorda conosco? Deixe o seu comentário e o seu like, que é muito importante para o nosso canal. Ative o sininho das notificações para não perder os nossos vídeos e até o próximo conteúdo. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor.
muita sabedoria e discernimento e principalmente muita da verdadeira luz.